conseguiu passar pelo William. Colocou na frente, aí vem no carrinho por baixo e de forma limpa para evitar o pior, o Anderson Shoa. Turma da classificação. Atenção. Caio Melo tirou o cruzamento. Desvio. Cruzamento do Caio Melo, desvio do capitão de cabeça para vencer o Luiz Daniel, para fazer 2-1. Pela bronca, 20 minutos, levantamento na área, bola desviada para o gol! Um show, a camisa 91, bola levantada na área, ele desviou, o David não conseguiu chegar nela. Ali disputando bola, acabou de entrar, tá cheio de gás, bola meio forte aí pro Uchoa, tocou no peito. Fica com a bola, passa pelo David Ribeiro, faz o giro, pro show, meteu uma tela na ponta, no meio, vai pintar Zé Vitor. Jogada. Volta a bola para o Uchoa. Gedeu está lá do outro lado. O Uchoa já viu. Bola vai chegar.
Tutti li ben affidan, ci ciovite con niente.